Bem-vindos ao jogo que vocês serão postos a julgamento. Várias vezes, somente um poderá sair com o prêmio. Estamos mais uma vez de volta no BBB. Caso não tenha deixado o like ainda e quiser que a gente traga mais BBB, então chuva de likes pra ajudar a gente. É isso aí. A gente é o Diário do Casal Gamer, eu sou o Vitor. E aqui é a Fernanda. E vamos começar. Hora de começar a prova do chefe. Bem-vindos ao vulcão. Para ganhar essa prova do chefe, você deve sobreviver à fúria do monstro de lava. Essa já conhecemos bem. Já. É, a gente tá no Big Blocks 2.0. Disseram que esse aqui tem mais minigames. Olha. Mas acabamos caindo na mesma fase. É, eu vou seguir a estratégia da Fernanda. Ah, quase que eu caio. Quase. Olé. Ó, tá caindo o negócio. Eu vi um cara ele fazer uma estratégia que ele fica pisando em dois ao mesmo tempo. Assim, ó, que se um cair... Apesar que eu não quis arriscar não, mudei pro outro. Ai, vai cair o que eu tô! Uma coisa ruim desse aqui também é que não dá pra jogar com o controle, então a gente tá tendo que jogar com o teclado e mouse. E como o nosso teclado é gamer, ele é barulhento, tá, pessoal? Então vocês ouvem um crack, crack, crack. Ai, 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 ai. Ai, eu tô ficando cercado aqui. Ih, sabe o que eu pensei agora? O S do meu teclado está ruim. E usa ele pra tomara que ele não fale no momento errado, né? Eu estou vendo o Fernando usando desculpas aí. Talvez seja casado. Ah, já caiu. Ódio! E eu caí muito e o Paulo de vai trouxa. Cair. Nossa, eu caí muito de trouxa. Ai, como eu me odeio. Vamos lá, sobrou. Ai, eu caí! Eu fiquei olhando e ia falar, sobrei eu e outro. Vic Pires ganhou a prova do chefe. Parabéns. Parabéns, Vic. Hora de curtir a festa. Vamos lá falar com o Thiago Leifert. Nossa, agora. Hora de formar a primeira parede. Não é mais ele, agora é o Tadeu Schmidt. Vai, agora indicar alguém pra parede. Vamos ver pra quem o Vic vai indicar. 10 segundos para a sua decisão. Eu indico Victor Emanuel. Eu achei que já era eu. Falei, eu? Nossa, tá cheio dos Vic aqui. É, então, isso que eu ia falar. A pessoa mais votada estará na parede. Agora é pra gente votar. Ai, que triste. Ah, desculpa, vou ter que votar em alguém aqui. Eu vou votar no Luan, desculpa. Eu votei no Vicen. Ó, eu votei em um e a Fernanda votou no outro. Então, assim, vai pela sorte. Vicen foi o mais votado. Coitado. Coitados. A formação da parede está encerrada. Eu fiquei com dó de votar no Guaxinim. Agora teremos a votação da parede. O mais votado, acho que vai ser eliminado agora. Pra ser eliminado. Nossa, que desculpa. Difícil. É que hoje só tem inscrito. Ó, mas como o chefe escolheu, eu vou votar no meu xará. Porque aí vai ficar causando confusões ter dois Victor. Desculpa, Victor Emanuel. Ah, eu vou votar no outro, coitado. Já temos o resultado. Agora fica aquele climão. O eliminado foi... Eu acho que foi o Victor Emanuel, então, porque ele é o único que não sentou. Então, foi isso ele eu mesmo. Pensei. 62% coitado, dos votos. Coitado, um minuto para se despedir. Vamos lá, vamos lá se dar um abraço nele, aquele abraço coletivo. Todo mundo abraça você aí. Coitado. Hora de começar a prova do chefe. Eu vou deitar. Olha que bonito o cenário. É, então. Bem-vindos à Caverna do Terror. Para ganhar essa prova do chefe, você deve escalar e chegar ao final. Já! Isso aqui é meio parkour. Ai! Ai, eu caí! Dá pra cair nessa escadinha. Dá. Não, apareceu um negócio pra me comprar. Então, ai que ódio! Vai aparecer bem agora, jogo! Pelo amor de Deus! Nossa, a ponte tá balançando muito! Nossa, é muito difícil passar nessa ponte! Nossa! A ponte do rio que cai! Nossa! Você tem que ir com calma, mas aí com calma você demora! Nossa, eu tô... Nossa, eu e o Vitor aqui por último. Olha como o ponte tá. Rebola, rebola, aí que bunda. Nossa. Ah, não, gente. Eu não passei da ponte. Ai, passei da ponte. Cheguei nos... Ai, nas pedras, caí. Volta desde o começo. Já era. Paulo ganhou a prova da chefe. Estamos garantidos por um. Um, dois, dois, pelo menos. Hora de curtir a festa. Bora relaxar. Hora de formar a segunda parede. Paulo agora vai indicar alguém pra parede. Eita, nós. Eu indico. Quem o Paulo indicar, a gente vai votar pra não ter briga. Vicente Pires. Ah, eu já votei nele, coitado. Agora acho que a gente vai escolher alguém pra ir pro paredão. Ah, eu não posso votar nele. Ah, ele nem tá aqui, é o Vic Pires que tá. É, eu votei no... Eu votei no Guaxinim. Vamos ver.
O Luan Nobre. Ai, foi. Ai, coitado. Olha a língua dele. Agora temos a votação da parede. Mais votado seria eliminado do jogo. Acho que agora é pra qual dos dois que vai ser eliminado. Tá. Ai, eu vou votar no Vicente, porque tá muito igual ao irmão dele. E aí fica, tipo, um representando a família. Não tem chance, sabe? Não tem ainda. Chance de deixar a família rica. Já temos o resultado. Ai, ai, ai. Quem será eliminado? Quem é será... quem não levou, é quem não sentar. Ah, não, não sentou. Ah, não, foi os dois. É. O eliminado foi. Ai, o Guaxinim, Luan Nobre. Coitado. Tá, do Guaxinim. Olha, por muito pouco. Nossa, por super pouco. Um minuto pra se despedir. Vamos abraçar o Guaxinim. Ai, abraço aqui. Adeus, adeus, Guaxinim. Tchau, não, você milagre. É muito fofo. Tchau. Hora de começar a prova do chefe. Vamos ver agora qual que vai ser a prova. Bem-vindos ao esgoto. Nossa! Para ganhar essa prova, você deve passar e escapar do esgoto. Nossa. Pode cair. Ah, pode cair na água. Ah, então é nadando mesmo. Paulo já saiu na frente, já. É. Engraçado que anima... Ah, então é um negócio que vem empurrando a gente. Nossa, nossa. Não dá pra fugir. Então. Já... Nossa, ele leva até o final de novo. Dá pra ir por cima? Ah, é pra ir por baixo. Tem uns que vai por... É bem por baixo. Tipo, você tem que mergulhar a hora que ele vem. É, eu vi. Meu Deus. Por nossa. Cima agora. Pelo meio, ele vai vindo por baixo, por cima e pelo meio. Já peguei o esquema aqui, já. O Paulo tá bem lá na frente. É que eu demorei pra aprender o que tinha que fazer. Não! Não! Que aflição! O esquema é ficar meio que no meinho pra não perder muito. Nossa, ai, não! Ah, eu passei o Paulo foi arrastado. Mas ainda tem o Vic Pires lá na frente. Nossa, eu tô por último, eu acho. Eu não sei nadar, gente, na vida real também não. Ah, ele ganhou, ele chegou. Foi por muito pouco. Ah, ele ganhou. Vicente Pires ganhou. Ele vai se vingar, porque a gente votou no irmão dele. Sim! Hora de curtir a festa. Bora curtir a festa. Hora de formar a terceira parede. Pires agora vai indicar alguém pra parede. Vai indicar... O Paulo, porque o Paulo acho que votou nele. Para de votação da casa. A pessoa mais votada estará na parede. Agora a gente tem que escolher alguém. Vou votar nossa, no... Nossa, só tava só você. Tava ele e a Fernanda. Então, votei no Vi. Planta faz isso. Planta faz isso? Planta faz isso? Planta faz isso? O mais votado é Vic Pires. É aí vai os dois irmãos. Batalha de irmãos. É. Ah, não, vai o Paulo com ele, aliás. O irmão dele é o chefe. Agora teremos a votação da parede. O mais votado será eliminado do jogo. Desculpa, Vic, mas terei que votar em você. É. O Paulo já é um inscrito muito antigo e... O Paulo é quase nosso filho. Quase nosso filho. Não que vocês também não sejam, mas... É, todos são nossos filhos. Temos uma história junto. O Paulo é o primogênito. É. Se liga, hein? Eu acho que vai ser bem apertado. Foi o Vic Pires. Ai, coitado. Ah, não, o Paulo... É, até que foi uma boa vantagem, o Paulo. Um minuto pra se despedir. Vou dar um abraço aqui nele. Falou. Tchau, você é muito fofo. Muito fofinho, de axolotinho. Tchau. Hora de começar a prova do chefe. Ai, ai, ai. Ai, logo que esse louco, que é mais difícil. Bem-vindos à Caverna do Terror. Para ganhar essa prova, você deve escalar a chegar até o final. Sim. Bora relaxar. E com calma. Já caí. E antes... Já o quê? Já caí. Ah, eu consegui passar a ponte, pelo menos. Nossa, olha como tá balançando, meu, essa ponte. Então, tem que ir antes de começar a balançar tanto. Nossa senhora. Nossa, olha! Olha! Não vai parar de balançar um pouco, não. Vou esperar ela parar um pouco aí. E agora? Aí... Pra onde que eu tenho que ir? Eu tô perdida. É atrás da caveira, pelo que eu vi o pessoal ir. Nossa, eu buguei! Ah, não! Ai, acabou! Gente! Vic Pires ganhou. Ai, que Vic, Vicente. Vicente, o Vic era o irmão dele. É que eles eram gêmeos. Hora de curtir a festa. Hora de formar a quarta parede. Vicente Pires agora vai indicar alguém pra parede. Eu indico o Paulo. Era de se esperar. Hora da votação. Quero só ver agora. Quem vai junto? Ah, só apareceu o Vitor pra eu votar. Fernanda. Agora vamos saber quem é o favorito das pessoas. Sim.
A pessoa mais votada foi Fernanda. Ai, 2 votos eu tive. Ai, que dó de mim. Agora teremos a votação da parede. O mais votado será eliminado. Vamos ah, é? Paulo. Só tem o Paulo pra eu votar. Eu vou votar em mim mesma. É, então. O eliminado foi... Até breve. A Fernanda! Que reviravolta! Ninguém esperava. Nossa, pai, eu ganhei uma vez! Eu não posso ser eliminada! Oh, não, vamos. Um abraço aqui. Tchau, amor. Beijo. Tchau, tchau. Kisses. Agora teremos a votação final. O mais votado será o vencedor do jogo. E agora? Eu tava achando já que um de nós dois ia ganhar. Agora eu não sei. Vou votar em mim mesmo, claro. Você acha? Já temos o resultado. Vamos ver quem vai ganhar. Vamos ver. O vencedor foi... Ai, não posso ver. O Paulo! Acredito! Nossa, ganhou disparado! Nossa! 1 minuto para o fim do jogo! Como Paulo isso, se, mano? Paulo se demonstra o ídolo do canal, né? É. Por isso que a nossa Zil tava abaixo, porque o Paulo tava sumido. Yeah. Diário do Paulo. Diário do Paulo Pitoresco. Ai, coitado, a gente tem que jogar mais uma vez pro Vitor ganhar, né? Eu ganhei uma vez, agora o Paulo, e tem você. Bem, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like aí. Se for a primeira vez que tá assistindo, fica o convite pra se inscrever. Lembra de assistir a parte 1, que já teve uma vez a gente jogando Big Brother. Muito tá bom. Muito engraçado também. Vamos ficando por aqui. Até a próxima. Tchau. E não se esqueça de deixar seus comentários com dúvidas e sugestões, compartilhar o vídeo e ativar o sininho. Valeu, pessoal. Até a próxima. Everyone can see your anger is misplaced.